sou Carlos Nicodemos e estamos aqui para apresentar mais um programa Rio Sem Fronteiras, uma parceria da TV Alerj com a Ordem dos Advogados do Brasil, do Rio de Janeiro, propriamente com a Comissão de Direito Internacional. Você acompanhou no ano de 2023 vários programas relacionados ao direito internacional, aquilo que afeta o Rio de Janeiro, a todos nós, cariocas e fluminenses, e que nos diz respeito, e que a gente traz aqui para refletir de maneira científica, política e social, buscando caminhos e alternativas para a questão internacional do Rio de Janeiro. Nosso tema de hoje é um tema muito caro, muito importante para cariocas e fluminenses. Nós vamos discutir mudanças climáticas, algo que nos afeta diretamente, como a questão da água, a crise hídrica, entre outras questões ambientais que precisam ser refletidas. E para isso nós trouxemos aqui duas especialistas, duas autoridades no tema. Primeiro, trazendo aqui e apresentando a nossa presidenta do Conselho Nacional de Direitos Humanos, Marina Derman, e também a especialista, professora doutora Verônica Gorber, do Instituto de Relações Internacionais da UNB. Sejam bem-vindas, esse é um momento importante para todos nós nesse programa, e eu começaria trazendo aqui uma passagem que nós apuramos lá na Organização Meteorológica Mundial, em 2022, num relatório em que apontou quatro indicadores-chave para mudanças climáticas, que tiveram um recorde histórico em 2021. O problema da concentração de gases de efeito estufa, o aumento do nível do mar, o calor oceânico e a acidificação oceânica. São questões que passam pelo tema das mudanças climáticas, além de outros, como a questão da água. Então, eu começaria aqui com a nossa presidenta do Conselho Nacional de Direitos Humanos, Marina Derman, perguntando sobre a missão realizada pelo CNDH no Rio de Janeiro e o seu objetivo principal, entendendo essa uma missão nacional e internacional diante da agenda que o Conselho tem. Seja bem-vinda, presidenta. Obrigada, Nicodemos. Agradeço muito o espaço que tanto a OAB quanto a TV Alerj traz para o CNDH para a gente debater um tema tão caro para a sociedade brasileira. Então, nós do Conselho Nacional dos Direitos Humanos, e digo nós, né, Nicodemos, porque tu também és conselheiro do CNDH, representando o Movimento Nacional dos Direitos Humanos, elegemos como uma das nossas prioridades para tratar no nosso Conselho a questão da emergência climática. Emergência climática, ela atinge a vida de todos os brasileiros, em maior ou menor grau. E quando atinge, muitas das vezes, acaba também violando uma série de direitos humanos. Então, a partir disso, o Conselho Nacional dos Direitos Humanos está pretendendo fazer um diagnóstico nacional sobre a questão climática no Brasil e como isso afeta a realização dos direitos da nossa população. Nós pretendemos percorrer a todas as regiões do Brasil e fazer esse diagnóstico nacional. E nós já percorremos, então, três regiões agora com essa missão no Rio de Janeiro. Já tivemos na região norte, na região sul. E aqui no Rio de Janeiro, estamos desde o início dessa semana, visitando várias comunidades, né, da Baixada Fluminense, da capital, da região serrana, e estamos verificando o sofrimento e impacto que essas populações, principalmente comunidades periféricas, comunidades de favela, têm quando acontecem os eventos climáticos extremos, quando acontecem as chuvas, as enxurradas que alagam as casas, que há desmoronamento e que afetam, né, não só o direito à moradia dessas pessoas, como também a realização do direito à saúde e tantos outros direitos humanos. Então, esse é o objetivo do Conselho Nacional de Direitos Humanos vindo aqui ao estado do Rio de Janeiro. Muito bem, o Conselho Nacional de Direitos Humanos, que está completando aí seus 60 anos, né, a partir do Conselho Nacional de Defesa da Pessoa Humana, e 10 anos diante da sua nova edição, que é uma lei de 2014. Mas a gente pode até falar um pouquinho depois sobre o CNDH, mas vamos aqui à nossa especialista no tema, né, professora, doutora, uma pessoa que se dedica a essa temática, e eu começaria perguntando os principais desafios, né, das mudanças climáticas. O que está colocado na agenda para além daquilo que a Organização Mundial Meteorológica, por exemplo, sinaliza que é uma dimensão, mas que existem outras também a serem pensadas. Professora.
Obrigada, Nicodemos. É um prazer estar aqui com vocês. Eu acho que é importante destacar o seguinte, a Organização Meteorológica Mundial e o Painel Intergovernamental de Mudança do Clima já vem há décadas nos trazendo dados e informações sobre as mudanças climáticas. Hoje não há dúvida, nós vivemos as mudanças climáticas, nós sentimos os efeitos das mudanças climáticas. Mas a gente ter o reconhecimento de que as mudanças climáticas estão acontecendo, que elas vão impactar as nossas vidas nas mais diversas formas, não nos diz sobre como lidar com isso. E esse é o grande desafio hoje. Quer dizer, nós não, embora nós tenhamos respostas, um diagnóstico da ciência sobre isso, a gente não tem respostas técnicas consensuais que nós possamos tomar. É preciso, enquanto sociedade e diversas sociedades, diversos territórios, decidirmos como que se lida com isso para um problema que é global, mas afeta as pessoas de maneira diferente. Então, esse é o desafio de se pensar a política climática, do ponto de vista nacional, mas também do ponto de vista dos territórios. E aí, isso eu destaco a importância dessa missão do Conselho Nacional dos Direitos Humanos, que é de nos fazer ouvir, pensar nos territórios, como é que as pessoas estão sentindo isso, para nos ajudar a entender que tipo de soluções, que tipo de políticas precisam ser adotadas. E aí vem, por exemplo, a discussão sobre saneamento, né? Saneamento como uma questão de mudanças climáticas, sim, com a qual a gente tem que lidar. Bom, são vários aspectos e é uma agenda que, para a sociedade como um todo, de maneira difusa, me parece que é de pouca percepção ou de pouco impacto, né? E as pessoas, para se engajarem nessa discussão, elas acabam efetivamente tendo que serem trazidas para esse debate. E daí a importância do Conselho Nacional, que é um órgão federal e que articula ali e combina poder público e sociedade, no desenvolvimento de ações no território, como disse a professora Verônica, presidenta Marina, e que eu trago aqui em questão também aquilo, inclusive, que já foi visto em outros estados do Brasil e que a gente está percebendo aqui no Rio de Janeiro como uma questão comum, como um desafio comum. Vamos falar um pouquinho sobre o impacto em relação à questão do saneamento, que eu acho que é uma coisa que afeta diretamente a sociedade e que precisa ser discutida. Não, perfeito. Nós verificamos que os impactos surgem de uma forma mais emergencial justamente pela falta de acesso ao saneamento das populações nesses territórios. A gente deveria já, falando em emergências climáticas, o governo, as políticas públicas deveriam estar em cima do aprimoramento dessas políticas de saneamento, mas a gente está falando, quando a gente vai nos territórios, sobre uma ausência. Essa ausência causa o quê? Vem a enxurrada, mistura a água da chuva com o esgoto, daí leva vários tipos de doenças para as populações lá. Também atinge, nós estivemos na região de Japeri, a produção dos alimentos. Então, tem uma coisa que está sendo investigada, uma questão que está sendo investigada pelos produtores locais, é o quanto essa falta de saneamento básico, agravado pela questão das emergências climáticas, tem atingido as produções a partir até do apodrecimento de raízes de várias produções, como banana, abacaxi, macaxeira. Então, a gente precisa pensar as políticas públicas também a partir das emergências climáticas, né? Que vem agravando a situação da população do Rio de Janeiro. Bom, um tema importantíssimo e caro para todos nós, além de um outro que eu queria trazer aqui para a doutora Verônica, que é o tema dos desastres ambientais. O desastre é efetivamente ambiental ou é da ausência de políticas públicas que possam levar a um protocolo em relação ao meio ambiente que o respeite, o preserve e nos dê sobrevida? Porque a gente vai trabalhar com alguns indicadores aqui. Realmente é muito assustador o que está acontecendo em termos mundiais. Professora Verônica, a questão, né, do desastre ambiental. Desastre de quem, afinal de contas? Nicodemos, essa é uma questão importantíssima, porque quando a gente está falando de desastres e do quanto esses desastres são naturais e do quanto a ação humana interfere neles, é importante destacar, em relação às mudanças climáticas, que em 1992, na Convenção do Clima, já ficou estabelecido, já ficou consensuado que é a ação antrópica que causa as mudanças climáticas. E os efeitos das mudanças climáticas, que são sentidos de maneira diferente pela população, também é causado
usado por essa população. Então, quando a Marina cita, por exemplo, o caso do saneamento básico, a ausência de política pública de saneamento básico, que é agravada, né, que vem uma nova dificuldade, que é, por exemplo, o caso de uma enchente, isso decorre de ação humana em outras localidades que interfere ali. Desde a ausência de política pública, há, por exemplo, ações de impermeabilização de solo, de desmatamento de áreas, que fazem com que aquelas regiões sejam afetadas. Então, quando a gente está falando de mudanças climáticas, pode parecer que a gente está falando disso como uma questão unicamente global, mas é importante levar em consideração os efeitos no território das mudanças climáticas. E isso atinge diretamente as comunidades em situação de vulnerabilidade, especialmente as comunidades de periferia. E aí a gente vai entrando um pouco, presidenta Marina, na questão do Rio de Janeiro, dessa periferia, né? Dessa visita que o CNDH, que é um órgão público, que tem essa atribuição investigativa administrativa, né, de apurar com visitas, missões em loco, a situação sobre os direitos humanos. E aí o território, a periferia, traz um pouquinho para a gente a informação das cidades percorridas e como é que é essa questão que a doutora Verônica está apontando pode ser de alguma maneira trabalhada para a melhoria da sociedade como um todo. Então, nós percorremos diversos territórios, tanto no município de São Gonçalo, quanto no município da capital do Rio de Janeiro, Japeri, Petrópolis, e há algo em comum em todas... Em todos esses municípios, nós vemos que há uma série de insuficiências da política pública quando elas não são inexistentes e também essas políticas públicas são tratadas de maneira compartimentadas. Então, essas populações ou elas não têm acesso às políticas públicas ou elas têm uma grande dificuldade de acesso às políticas públicas. Um exemplo que nos chocou muito e chocou inclusive a Defensoria Pública que nos acompanhou em todas essas missões foi a ação da Defesa Civil interditando casas em áreas de risco. A Defesa Civil chegou nas residências, simplesmente colocou um adesivo de interditado e me lembrou muito a época imperial, quando veio o Império, né, a monarquia de Portugal ao Brasil, que colocou aquele aviso, ponha-se para a rua. É basicamente o que a Defesa Civil do Rio de Janeiro tem feito com as pessoas atingidas, porque elas recebem um adesivo nas suas casas, mas não tem uma alternativa habitacional. Porque a Defesa Civil não está dialogando também com a Secretaria de Habitação ou com a Secretaria de Assistência Social. Não há uma solução de um aluguel social ou de uma inclusão, uma política como Minha Casa Minha Vida. Simplesmente há um diagnóstico de que aquela residência está ameaçada e, a partir disso, ela precisa ir para algum lugar incerto, não sabido, é uma pessoa já em situação de vulnerabilidade numa favela e é uma pessoa que é atingida justamente pelo esse desastre climático, né? Então, nós precisamos falar sobre as políticas públicas de uma forma interconectada. Muito bem, presidenta Marina, e a gente vai terminando aqui o nosso primeiro bloco, eu vou passar para a doutora Verônica, né, para trazer aí o grande desafio dessa agenda, considerando até que a gente vai, no segundo bloco, trazer um outro especialista, uma outra autoridade para debater essa temática. Doutora Verônica, o grande desafio dessa agenda, a mudança cultural, a percepção, tornar isso, né, de maneira efetiva. Nicodemos, eu queria compartilhar com vocês três termos que vieram, que apareceram muito nessas visitas e que chamaram a atenção da Marina e minha: racismo climático, justiça climática e ansiedade climática. As pessoas estão nomeando o que elas sentem quando começa a chover de ansiedade climática. Elas estão dando um significado, elas estão entendendo aquilo como ansiedade climática. Isso nos diz sobre como pensar a política climática. A gente não tem que pensar a política climática de maneira técnica, descolada dos territórios. De aprender a ouvir os territórios. Quando eles estão nos falando em justiça climática, em racismo climático, eles estão nos alertando. Isso que a Marina descreve, isso é injustiça. E, bom, a gente tem que lidar com isso. Enquanto sociedade, a gente precisa lidar com essas questões. Com isso, vamos encerrando o nosso primeiro bloco. Muito obrigado, professora doutora Verônica Gorber. Espero ter pronunciado corretamente o seu nome. E nós estamos discutindo mudanças climáticas. Esse é o nosso tema e para isso nós convidamos a presidenta do Conselho Nacional de Direitos Humanos, Marina Derma, e a professora doutora
Verônica Gorber, que esteve aqui no primeiro bloco, debatendo esse tema tão caro à sociedade carioca e fluminense. Voltamos já já com o segundo bloco, trazendo mais de um convidado.